Iniciando a comparação, o Xiaomi Redmi Note 11 é um smartphone com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 179 gramas. Por sua vez, o Infinix Hot 11S também é um aparelho com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, mas com 16,9 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura num peso de 199 gramas. Na parte da frente, o Redmi Note 11 tem tela infinita de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Já na parte da frente do Hot 11S, temos display infinito de 6.8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do Redmi Note 11, vem a câmera principal quádrupla de 50, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Hot 11S traz câmera principal tripla de 50 megapixels, 2 megapixels e VGA com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Redmi Note 11 foi lançado com sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 4 ou 6 GB de memória RAM. Já o Hot 11S também veio com Android 11, mas com processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o Redmi Note 11 tem armazenamento de 64 ou 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB. Do outro lado, o Hot 11S conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 128 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do Redmi Note 11 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do Hot 11S são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as câmeras com inteligência artificial. Atualmente, o Redmi Note 11 pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o Hot 11S pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.